Nessa aula você vai aprender a calcular o logaritmo de 4 na base raiz quadrada de 8. E para começar, nós vamos preencher aqui, olha, com x, que é o valor que nós não sabemos. Qual é o logaritmo de 4 na base raiz de 8? E para resolver, você vai colocar a base elevado a x igual ao logaritmando. Então fica assim: Raiz quadrada de 8 elevado a x é igual a 4. Eu transformo aqui o logaritmo numa equação exponencial, onde a incógnita passa a estar no expoente. E agora nós vamos desenvolver essa equação. Olha, nós podemos escrever raiz quadrada de 8 como sendo raiz quadrada. De 2 elevado ao cubo. Tudo isso elevado a x igual a 4. Porque 2 elevado ao cubo é 2 vezes 2 vezes 2, que dá 8. Então, eu escrevi na forma de potência. Agora, eu vou escrever essa raiz como uma potência de expoente fracionário. Como ficaria? Ficaria assim: ó, 2 elevado a 3 meios. Tudo isso elevado a x é igual a 4. Como que eu fiz a transformação? O expoente aqui vem para o numerador da fração. E o índice da raiz, que é 2, já que é uma raiz quadrada, vem para o denominador da fração. É dessa forma que transformamos qualquer raiz em potência de expoente fracionário. Quando não tem expoente aqui, vale de 1. Aí, aqui seria 1, se não tivesse esse número 3, tá bom? Então, escrevi dessa maneira. Então, eu fiquei com dois expoentes, e toda vez que você tem dois expoentes, você pode aplicar a propriedade da potenciação e multiplicar esses expoentes. 3 meios vezes x são 3 meios de x, tá? É só colocar o x aqui juntinho com o número 3 é igual, 4 eu também posso escrever na forma de potência como 2 elevado ao quadrado. E toda vez que você está resolvendo uma equação exponencial, o seu objetivo é igualar as bases... Para que você possa cancelar essas bases e depois igualar os expoentes. Então, eu consegui igualar as bases, as duas ficaram como número 2. Dessa maneira, eu posso cancelar as bases e igualar os expoentes. Então, fica 3 meios de x igual a 2. Agora, essa equação não é mais exponencial. E aí, eu fiquei com uma igualdade entre frações. Aqui eu posso considerar o denominador como 1, se não tem. E aí, toda vez que você tem uma igualdade entre frações, você pode aplicar a propriedade das proporções, que é multiplicar cruzado, tá? Então, eu vou multiplicar cruzado aqui pegando a linha do x primeiro: 3x vezes 1, 3x. E agora, 2 vezes 2, 4. Então, 3x é igual a 4. O 3 está multiplicando o x, passa para o outro lado dividindo. E aí, eu encontrei o valor de x, que é 4 terços. Então, logaritmo de 4 na base raiz quadrada de 8 é igual a 4 terços. Eu vou ficando por aqui. Bons estudos e até a próxima aula!